contra-ataque, vai tentar sair. Bela prisão aquática. E daí pra base, queridão. E aí vai fazer o quê? Caiu nos controles de grupo. Teve um charme, além da prisão aquática também, e a equipe da RNG fica então com esse abate nas mãos do Xiao Hu. E abate muito importante, que leitura da equipe da RNG, que soube identificar muito bem a jogada que a CFO estava construindo. E é isso aí, né, cara? É isso, meus amigos. Olha, tem movimentação. Estamos de volta. Opa! Pronto, pronto. Sabe a emoção aqui. Enquanto pressão agora pra cima do dragão, aí